correu e não me viu. Tomou nas pernas. Dropou. Vambora que a treta nos aguarda na shoreline. Eita, spawnamos bem aqui, hein? Spawnamos bem. Aqui é um lugarzinho bom pra arrumar uma treta. Eu quero ir no resort. Sem perder tempo, sem churumela. Aí, chat. Deu outro. Tá tirando por dentro, tá? Do mato, mano. Que desgraçado. Ou seja, lá o que tu achou não vai ser find hide. Arma travou. A arma travou, mano. De novo. Travou duas vezes, mano. Que zoeira. Faz um mês que estou no Tarkov, gostando muito do jogo, mas não estou conseguindo ir full. Tenho 28 milhões, meu Deus. E parece que levei a pão durade da vida pro jogo. Mal uma bala boa consigo Mal uma bala boa consigo comprar. Só entro em raid igual durinho. Estou nível 35. É, mano. Assim, ô Patris, mas isso na real, isso não é um problema seu, não, tá? Isso é um problema geral. Todo mundo, no início, se sente assim. Mas eu vou te dizer uma coisa, mano. Não consigo ir full, jogo mais de Skev, estou curtindo jogar, mas queria perder esse medo. Então, é exatamente, você pegou o ponto aí. O ponto é esse, mano, o medo. Você tem que perder o medo de perder loot, mano. O problema da galera é que a galera meio que se escora, usa de muleta o fato de que se você morre e não tem nada pra perder, a outra pessoa não ganha. É meio que uma trollagem, assim. É uma parada meio que mental, assim, da galera, tá? Mas eu vou te dizer uma coisa, mano. Se você tá curtindo o jogo, que você falou que tá gostando, o fato é, a partir do momento que você parar de fazer isso e começar a jogar o jogo pra valer, com os equipamentos bons, começar a ir nas raids full, tu vai curtir muito mais o jogo. Cara, já passei por tanto wipe, eu já perdi tanto equipamento. Mano, eu já não ligo mais. Tá ligado? E vou te falar, mano, você começa a gostar do jogo, desfrutar o jogo, quando você faz isso. As munições boas fazem muita diferença. Muita diferença. Pei! Tomou-lhe um pescotapa. Pera, tenho que matar... Skev, foca no Skev. Foca no Skev. Esquece resort, esquece treta. Tenho que matar Skev. Ele me escutou, eu acho.
Mano, tem que matar 12 Skev. Não tem Skev na p*** do mapa, velho. Может, эти музыку правильно рубить, подергать так вот. Correu e não me viu. Ele achou que eu tava embaixo, será? Nossa, velho. Mano, olha isso. Dá pra ver até que o cara comeu no almoço com essa mira. Opa, só alguém ali. Tomou nas pernas. Dropou. Deu outro. Tá ali. Morreu. Peguei os dois. Vou precisar desse headshot, né? O cara vindo ali.